É verdade. Gomes Leal termina os seus dias na miséria. Primeiro vivendo da caridade alheia na rua. Depois sustentando-se com uma pensão anual do Estado português que lhe foi conseguida por um grupo de amigos, dos quais se destaca Teixeira de Pascoais. Morre em 1921. Sujeito incompreendido e infeliz, filho ilegítimo de um funcionário público, vive com a mãe e a irmã, a sua principal fonte de inspiração. No ano da morte de sua irmã, em 1875, publica Claridades do Sul, a sua primeira obra poética. É deste livro o poema que se segue. Eu gosto das aldeias sossegadas, com o seu aspecto calmo e pastoril, erguidas nas colinas azuladas, mais frescas que as manhãs finas de abril. Pelas tardes das airas, como eu gosto de sentir a sua vida ativa e sã, vê-las na luz do lente do sol posto e nas suaves tintas da manhã. As crianças do campo, ao amoroso calor do dia, folgam-se seminuas e exala-se um sabor misterioso de agreste solidão das suas ruas. Alegram as paisagens, as crianças, mais cheias de murmúrios do que um ninho, e elevam-nos às coisas simples, mansas, ao fundo, as brancas velas do moinho. Pelas noites de estio, ouvem-se os ralos zunirem nas suas notas sibilantes e mistura-se o uivar dos cães distantes com o cântico metálico dos galos. Poeta e jornalista, a sua obra apresenta um cariz fortemente satírico, interventivo e de denúncia político-social. A sua prisão, em 1881, no Limoeiro, por injúrias ao rei Dom Luís I, gerou um verdadeiro escândalo literário e político. Gomes Leal tem então 31 anos e o caso dá-se por ocasião da visita do Príncipe de Gales a Lisboa, num quadro de rumores perante a possibilidade de se vender Lourenço Marques aos ingleses. Gomes Leal é uma figura polémica e de contrastes. Afirmava ele: em mim há três coisas: o poeta popular e de combate, o poeta do sonho e do mistério e o poeta místico. Quando a mãe morre, converte-se ao catolicismo, o que tem influência na sua obra, particularmente ao compor o livro História de Jesus, de onde se retirou este poema. Oh Virgem, eu vi Jó, leproso em seu lameiro, torcido qual carvalho a que o tufão arraste, exclamar na aflição: Maldito homem primeiro, maldito ventre, ó mãe, em que tu me geraste. Ó Virgem, eu vi Cristo amarrado ao madeiro, como branco marfim ou lírio roxo na haste, aspirar num sol pôr magoado e derradeiro. Ó meu Deus, ó meu Deus, por que me abandonaste? Ó Virgem, vi Raquel chorando os filhos mortos, errante, esguedelhada, olhos doidos, absortos, pelas serras à lua, encher Judeia de ais. Mas vi-te, ó Mãe, depois ao teu morta, estreitada, branca, sem cor, sem voz, feita em pedra pasmada, e a soluçar
Ui, vai. Tu é que sofres mais. Gomes Leal é considerado um precursor do modernismo português, referido por Fernando Pessoa como um dos seus mestres. Porém, a dimensão decadentista simbolista da sua obra leva a que se considere este poeta como um verdadeiro precursor do decadentismo em Portugal.